muito. Eu achei esse jogo muito, muito, muito bom. Porque ele tem excelente gráfico. A jogabilidade dele é muito boa. Fala, pessoal do YouTube, beleza? Bem-vindos ao meu canal novamente. E nesse vídeo eu vou mostrar pra vocês Fala aí galera, tudo certo? Aqui é o Stuart, eu tô passando aqui de noite rapidinho só pra dar um aviso. Eu tô querendo dar parabéns aí pro Jean, que concretizou aí os 100k de inscritos. O moleque é muito top realmente, o canal dele. Então é isso, ele falou que era pra fazer um negocinho, eu gosto muito do canal dele, então vou fazer. Bem, então é só isso, cara, eu queria dar parabéns aí realmente, seu canal é muito top, que cresça muito mais, cara. Bem, então é isso, muito obrigado, é nóis, valeu, e meta agora 1 milhão, né, mano, é nóis e falou. Hoje, galera, eu tô aqui no vídeo pra parabenizar o T-Games Android, galera. Pra quem não sabe quem é ele aí, T-Games Android, né, o canal dele tá aí na descrição, beleza? Ele é um cara, é amigo meu, faz tempo já que ele é amigo meu, né, parça meu, ele joga comigo todos os dias aí. Parça meu, e galera, ele chegou aos 100 mil inscritos, isso mesmo. É muito difícil chegar a essa marca, velho. Mas eu queria parabenizar ele aqui esse vídeo só pra parabenizar ele mesmo, porque, velho, 100k é uma marca muito complicada de chegar. 100 mil inscritos, velho, 100 mil inscritos em qualquer estádio de futebol que tiver, velho, num solo lugar. E queria parabenizar o TG, né, que eu chamo ele de TG. Você é um cara bem top, mano. Acho que isso já faz bastante tempo. Você é um cara sincero. E, velho, você não merece só 100 mil. Você merece mais que 100 mil, TG. Você merece mais de 1 milhão, mais que tudo, TG. Fala, galera. Beleza? Aqui quem fala é o Lorde. E eu estou aqui para parabenizar o nosso querido amigo aí, Jean, né, do canal IT Games Android, por ele ter chegado aí 100 mil inscritos. E, cara, parabéns aí pela sua conquista, ainda você merece. Você lutou, batalhou por isso aí tudo. E, cara, você só tem a crescer. Meus parabéns, desejo tudo de bom. Até a próxima, valeu! Oi, pessoal, fazendo esse vídeo aqui para dar uns parabéns pro T Games Android pelos 100 mil inscritos. Eu fiz um nomezinho aqui, um nomezinho simples aqui. Um Asbino. Tá ali o nome, verde com redor preto. Aqui T Games Android. E também agradecendo os vídeos do Top Jogos. Todos os vídeos que ele postou. Tchau. E aí, pessoal do YouTube, eu sou LinuxBRS e olha só de quem eu tô falando aqui, do T-Games Android. Ele chegou à marca de 100 mil inscritos e ele falou, faz um vídeo aí, manda aí pra mim depois, certo? O Jean Nunes falou que poderia fazer isso aí, né, nesse especial de 100 mil aqui que vocês podem ver, certo? Então eu tô aqui, LinuxBRS, fazendo aí parabéns aí por ter chegado a essa marca de 100 mil. Daqui a pouco chega a plaquinha, né? Então é isso, falou, pessoal! E eu falo, galera, beleza? Espero que vocês possam mais um vídeo bom, galera. Desse vídeo eu quero parabenizar o Jean Nunes, que é do canal T Games Android. Velho, parabéns aí, abraço do tio Sleeper. Então, parabéns aí, mano, 2 anos de canal. Então é isso, galera. Se gostou do vídeo, deixa o like aí embaixo. Valeu, fui! Olá! Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Oi, meu amor. A gente tá aqui pra fazer uma homenagem pra você. E aí, Jean? Bom, eu e o Figueiredo, a gente já tá junto há 4 anos. Eu já começou com a homenagem por aqui também, que é a cor, né? Cor preferida dos dois é verde. E, bom, a gente fez também, ideia dele, a gente fez também um livrinho, né? De homenagem pro T-Games. Uhul! Vamos falar um pouquinho, né? Aqui é uma capa em homenagem à entrada do canal, né? O início, que é uma musiquinha super top. Bonequinho do Android, que eu sei que ele adora. Muito, muito cara Jean Nunes. Aqui uma foto dele, olha como ele é lindo, gente, ó. Tem games, ó. Nossa, meu Deus do céu. Aqui é uma montagem, foto do Facebook,
bonequinho dele do Minecraft. Aqui uma partezinha final, bonequinho dele que tem super a ver com ele, seu tudo cara igual. Lindo. O boné, quem a semelhança. Fez, parabéns. Verdade, foi um herói. Bom, gente, 100 mil inscritos, né? A gente terminou o livrinho aqui. Se você puder pegar uma caneta, uma vez, acho que ele tem. Acho que é, tem. 100 mil inscritos, a gente quer parabenizar você, T-Games, porque foi muito esforço, muito tempo, né, se dedicando ao canal. E 100 mil, 100 mil. Difícil, né? Muito, não sei, né? Muitos canais hoje no YouTube com 100 mil inscritos. Mil já assim, já é bastante. Acho que, acredito que quem alcança os 1000 inscritos já deve ficar super feliz. Então 100 mil... É, pô, e ele começou sendo uma pessoa muito tímida, né? E nos primeiros vídeos. Pois e agora é. já tá super informado com a galera. Pois é. E aí, gente? Vamos fazer uma entrega pessoalmente pra ele. É, olha a oportunidade, meu é, caro. É, minha amiga. É. Isso bom, aí, gente. Mas é isso aí. E agora a gente termina com aquela sensação de 100 mil. Aquele drama, aquela coisa dramática. Vamos deixar ele dramatizar um pouco. É isso aí, Jean, esse foi pra você, grande amigo, que venham muitos mais inscritos e que o canal continue crescendo, cara, cada vez mais. Então vamos de novo. A gente encerra o vídeo então com a introdução. Tchau! Bota a musiquinha aí, hein, Jean? E aí, meu nome é João Carlos. Eu sou... tenho um canal, que é MVS, mas não é disso que eu tô falando. Hoje eu quero parabenizar o Teano, dono do canal TQMS Android. É, eu parabenizar ele sim. Ele fez uma conquista. E foi uma conquista bem impressionante. Que todos nós já esperávamos. A conquista de 100 mil inscritos, é, ele conseguiu 100 mil inscritos, eu tô aqui pra parabenizar você, Zian Nunes, TQMS Android. Ó, continua assim, rumo aos 150 mil inscritos, vai lá. E aí, gente, eu sou o Carlos, eu quero parabenizar pelos 100 mil inscritos. Muito top, gostei muito do vídeo e vamos que vamos. Fala aí galera, beleza? Eu sou o Killer, pra quem não me conhece, sou o Killer aí, o mais conhecido como Killer das Rigs aí de Cinema 4D, beleza? Hoje estou no canal aqui do TQMS Android aqui, pro especial dele aí de 100 mil inscritos aí do canal dele. Mano, quero falar pra vocês aí que o TQMS merece muito mais que isso, porque o cara é muito dedicado. Eu conheço o TQMS Android, mano, desde quando ele tinha 4 mil inscritos, mano, desde aquela época eu já era parceiro do canal dele, eu ajudei muitas vezes ele, ele me ajudou muitas vezes também, e mano, então o TQMS Android é um parceiro meu muito grande mesmo assim, como canal, como amizade, espero um dia ir conhecer ele pessoalmente aí, e mano, então eu queria aí parabenizar ele, né, por esse 100k de inscritos aí, TQMS Android, parabéns, mano, foi uma meta que você conseguiu alcançar. Eu me lembro aquela vez que tu ficava falando pra mim, pô, Kilo, imagina se eu chegasse a 100 mil inscritos, mano, imagina se eu tivesse um canal grande, imagina se eu pegasse bastante views, mano, e tá aí, realizou aí essa meta que sempre você falava, aí pra mim que queria ter um canal de 100 mil inscritos, ganhar a plaquinha, né, não sei se chegou, mas tomara que chega. E, mano, então é isso aí, TQMS Android, parabéns aí pelo seu trabalho, mano, que sempre continua assim, que leve ainda muitos anos aí, esses top jogos aí que você faz, muito foda. E é isso aí, mano, então aí valeu aí por fazer esses vídeos top aí que você faz pra galera. E, mano, então nossa parceria continua aí, e é isso aí, valeu, fui, TQMS. Parabéns aí, TG, velho, pelos seus 100k de inscritos, é muita gente.
velho, eu tenho inscrito seu canal desde os vídeos, cara, incrível, velho. Então que vem aí muitos e mais inscritos. Se eu falei errado aí, foi mal, mas que venha muito. Falou. Parabéns, TG, pelos 100 mil inscritos. Aqui é o Pepe falando. E só fiz esse vídeo para parabenizar você e dar um salve para você. E também um obrigado por você ter selecionado o meu vídeo. Falou! Parabéns aí, TG. 100 mil inscritos é nóis, véi. Parabéns, TG Games. Você já tá com 100 mil inscritos. Te acompanho desde que você tem 5 mil ou alguma coisa assim. É, valeu. Parabéns pelos seus 100 mil. Rumo a 1 milhão. Valeu, The Gang.